Morreu Hilary Mantel, a escritora britânica que mergulhou na Inglaterra medieval e levou ao prelo a premiada trilogia do Wolf Hall, tinha 70 anos. Numa nota divulgada este sábado pela editora HarperCollins, pode ler-se que Mantel morreu subitamente, mas pacificamente, na quinta-feira, rodeada por familiares e amigos próximos. Mantel foi a primeira escritora britânica a ganhar por duas vezes o Booker Prize, primeiro por Wolf Hall, em 2009, e três anos depois por O Livro Negro. Apesar do reconhecimento tardio, a escritora é hoje considerada a responsável por uma nova vaga e uma maior valorização do romance histórico.